Olá! Você sabe qual é a participação dos biocombustíveis na matriz de transportes do Brasil? Sabe quais são os seus custos e como é a base de definição dos preços? Eu sou Rafaela Barros, repórter do Poder 360, e esta edição do Poder Infra é sobre biocombustíveis nos transportes. Como o próprio nome sugere, os biocombustíveis são aqueles combustíveis de origem orgânica, não fóssil, ou seja, produzidos a partir de processos que utilizam biomassa. São diferentes dos que têm origem no petróleo, como o diesel e a gasolina. Os biocombustíveis mais comuns no Brasil são os de origem vegetal, o etanol, tanto anidro quanto hidratado, e o biodiesel. O etanol é produzido a partir da cana-de-açúcar. Já o biodiesel é obtido a partir do esmagamento da soja. Esse processo gera o óleo que é destinado às distribuidoras. Mas qual é a participação desses produtos no mercado? Para isso, é preciso entender, primeiramente, a atual legislação brasileira, diretamente relacionada a esses resultados. A gasolina que usamos tem uma mistura obrigatória de 27% de etanol anidro desde 2015. Ou seja, para cada litro que abastecemos, 270 ml são do biocombustível. A Lei nº 9.478, de 1997, permite que a proporção do anidro seja entre 18% e 27,5%. Ou seja, hoje a adição está próxima do limite. Essa decisão cabe ao Executivo e era tomada pelo Conselho Interministerial do Açúcar e do Álcool, vinculado ao Ministério da Agricultura e do Abastecimento. O Conselho foi extinto por decreto em 2019. Desde janeiro de 2022, essa competência passou a ser do CNPE, o Conselho Nacional de Política Energética, composto pelo Secretário Especial de Assuntos Estratégicos da Presidência da República, pelos ministros de Minas e Energia, Economia, Casa Civil, Relações Exteriores, Infraestrutura, Agricultura, Ciência e Tecnologia, Meio Ambiente, Desenvolvimento Regional. Pelo chefe do Gabinete de Segurança Institucional e pelo presidente da empresa de pesquisa energética. No caso do diesel, a proporção do biodiesel para todo o ano de 2022 é de 10%. Essa competência já era do CNPE. Em 2018, o Conselho havia publicado uma resolução que fixava um aumento gradual da proporção de 11% a 15% até 2023. O CNPE, porém, reviu a medida em 2021, alegando que os preços do biocombustível estavam avançando mais do que o do diesel A, ou seja, o diesel puro. Com isso, se a proporção para este ano fosse 14%, como previa a resolução de 2018, haveria um potencial aumento nos preços do diesel nas bombas. Segundo a ANP Agência Nacional de Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, em 2021, o Brasil consumiu 10,6 bilhões de litros de etanol anidro, que foram misturados à gasolina A, ou seja, a gasolina pura. O etanol hidratado respondeu por 16,8 bilhões de litros, volume bem abaixo dos 39,3 bilhões de litros da gasolina C, a vendida na bomba. Isso ocorre porque muitos motoristas resistem ao etanol por sua eficiência energética ser equivalente a 70% a da gasolina. Em relação ao diesel, foram 36,12 bilhões de litros vendidos no ano passado e 8 bilhões de litros de biodiesel. Vale destacar que 2021 foi o último ano dos leilões de biodiesel intermediados pela Petrobras. A empresa adquiria os volumes para cada bimestre e os repassava às distribuidoras. A partir de 2022, a venda passou a ser direta, das usinas às distribuidoras. E como se comportam os preços dos biocombustíveis? Ambos os produtos, etanol e biodiesel, são produzidos a partir de duas commodities, a cana-de-açúcar e a soja. As produções anuais variam, portanto, de acordo com diversos fatores, desde econômicos até climáticos. Quando há uma safra menor de qualquer desses produtos, por exemplo, a oferta costuma cair e com isso o preço sobe. Além disso, pesa na decisão dos produtores a perspectiva dos resultados financeiros em relação aos derivados: açúcar, etanol, soja em natura, farelo de soja, óleo de soja e o biodiesel. Na prática, esses derivados muitas vezes disputam entre si e sob grande influência das cotações da soja e do açúcar no mercado externo. Segundo a pesquisa semanal da ANP, de 27 de março a 2 de abril de 2022, o preço médio do litro do etanol hidratado para os consumidores em todo o Brasil era R$ 5,32. Já a média semanal do preço do biodiesel, este do produtor para as distribuidoras, estava R$ 7,33 por litro de 21 a 27 de março. Lembre-se que 10% desse custo, ou seja, cerca de R$ 73, centavos, vai para o diesel final. No caso do etanol anidro, a principal referência é o índice CPA da USP, que indicava uma média de R$ 3,83 por litro na semana de 26 de março a 1º de abril. Vale lembrar que 27% desse custo, ou seja, cerca de R$ 1,03, é que faz parte da gasolina na bomba. Assim, como existem essas misturas obrigatórias do biodiesel no diesel e do etanol anidro na gasolina, o aumento dos preços desses dois produtos também impacta nos preços finais para o consumidor. Mas qual a importância da participação dos biocombustíveis na matriz de transporte? A principal delas é a redução da emissão de gases de efeito estufa, como o gás carbônico. O etanol e o biodiesel ajudam a diminuir a participação da gasolina e do diesel na matriz energética e, consequentemente, a emissão de CO2 na atmosfera. E esse foi mais um poder infra. Eu sou a Rafaela Barros e o programa foi gravado em 8 de abril de 2022. Agradeço a todos os web espectadores que assistiram até aqui. Para entender mais sobre esse e outros assuntos, acesse o jornal digital Poder 360. E para ficar sempre bem informado, inscreva-se no canal do Poder 360, ative as notificações e não perca nenhuma informação relevante. Obrigada e até a próxima.